Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a mess. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a mess. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. They all in the front, they showing me love, them bitches, they bought their friends. Got racks in my pants and 10 in my hands, look how long I wait for this. I'm Mary Jeans with Dolce & Gabbana, Fendi T, I might throw on the Prada. Sexy fly and I do what I wanna, who the prince of Flatbush? I'm the king of my hood, now let's see how that look. D.C. to New York, just know we all good. But nigga, don't forget who was down for you. Most of these bitches was clowning you. Switch on me, I never lied to you. Now you pull up, I got rounds for you, yeah, yeah, yeah. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a mess. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back. Hey, salve, salve galerinha, beleza? Trazendo mais um vídeo insano aqui no canal. E tropa, tá começando esse vídeo aí, beleza? Vou estar pedindo pra vocês aí, se inscrevam no canal e deixa o likezão, beleza? Tropinha, não esqueça de ativar o sininho, beleza? Pra você estar recebendo toda a notificação do canal e não tá perdendo nenhum vídeo novo de curso atualizada, beleza? Então ativa o sininho e fica ligado aí no canal sinistro, beleza? Tamo junto, dedão, e é nóis. Galerinha, antes de eu estar explicando tudo certinho, tem o Nighttime direto pro vídeo, beleza? Sem enrolação também, né? Tropinha, eu peço aí pra você que tá chegando agora, conhecendo o canal agora, se inscreva e compartilha, tropinha. Ajuda o canal aí se é compartilhado, beleza? Pra nós tá pegando a nossa meta de 3K aí, rapidão, beleza? Esse ano acho que nós pega, né, tropa? Então bora, bora pegar 3K, hein, doidão? Conto com todos vocês aí, hein, beleza? E tropa, não esqueça de deixar seu like, beleza? Por quê, tropinha? Seu like é muito importante pro canal, porque... Tipo, tropa, assim o YouTube vai ver que vocês estão gostando bastante do conteúdo, estão deixando um like, e ele vai começar a divulgar meu canal, beleza? Isso daí, tropa, não é enrolação pra eu tá ganhando, é pra eu tá ganhando like, beleza? Isso aí é pra tá ajudando a divulgar o canal, beleza? Não é que eu tô pedindo like pra vocês aí não, beleza? Mas deixa o like só pro YouTube tá divulgando, beleza? Não compra like de ninguém aqui, beleza? Aqui você deixa o like se você quiser aí, beleza? Só os humildes deixa o like também, beleza? E tropa, aqui é só se você quiser deixar o likezão, beleza? Se você não quiser deixar, não deixa, beleza? Mas se você quiser deixar, deixa o likezão pra tá ajudando o canal a ser compartilhado, beleza? E tropa, a custa aí da nova atualização do Free Fire, beleza? Atualização de hoje aí ou de ontem, eu sei lá, tô perdido agora. Mas é isso aí, beleza? Tropinha, atualização aí, acho que é 1.52.4, acho que é essa aí, né? Se eu não me engano, acho que é essa daí, hein, tropinha. Então, se deixa o likezão aí, porque essa coisa tá insana, beleza? E tropinha, se tiver com alguns bugs aí, beleza? Eu peço pra vocês aí, eu peço pra vocês estar falando, beleza, do bug, beleza? Pra mim poder estar arrumando na próxima atualização da custom, beleza? Então, sem enrolação aí, bora lá pro site, doidão. Fui. Opa, e aí, doidão? Então, tropinha, primeiro que vocês vão estar fazendo aqui, sem enrolação, beleza? Aqui, né, vai direto para o ponto aqui, beleza? Vocês vão ir na descrição, beleza? Deixa o like nesse vídeo aqui, não deixou, beleza? Vocês vão em sfdownload.com, curso Free Fire, beleza? Aperta aí, tropinha, que já vai direcionar vocês para a página do Google, beleza? E para quem não sabe, tropinha, para quem não sabe aí, beleza? Quem fica aí e não consegue passar do anúncio, é só fazer assim, beleza, tropa? Você vem aqui embaixo, espera esse anúncio aqui, beleza? Vocês clicam no anúncio aí e espera, beleza, tropa? Vocês vão apertar no anúncio e vão esperar. Vocês vão ter que esperar 10 segundos pra pôr nesse anúncio aqui, beleza? Então bora aguardar 10 segundos aí. Bora guardar 10 segundos. Bora tá voltando. Tropinha, se você voltar e não atualizar a página, que nem o meu aqui que atualizou, então, se você não atualizar, você carrega a página, beleza? Aí vai tá aparecendo aqui, ó, download. Você já aperta em download. E você já vai tá vindo aqui na pasta onde tá custo com skin e sem skin, beleza? Então é só você tá apertando na custo com skin ou sem skin, beleza? Então bora lá pro processo de extrair a custo, doidão. Fui. Hey, salve, salve, galerinha, voltando para a tela inicial aqui do vídeo, beleza? Então, tropinha, vamos pegar uma coisa aqui sem enrolação nenhuma ainda, já vai entrando nos archivos, beleza? Já vou estar ensinando certinho aqui, com passo a passo aqui, beleza? Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, tropinha,
É vir em download, beleza? Você tem que ir em download, tropa, senão não vai funcionar, beleza? Download não, calma aí. Calma aí, tropa, é Android. Beleza? Eu buguei aí, beleza? Você tem que apagar o componentes Free Fire. Exclui a pasta, beleza? Senão não vai estar funcionando, tropa. Aí você vai voltar, você vai vir na pasta download, onde tá a sua custo com skin, sem skin. Tropa, essa aqui é a coisa da nova atualização, beleza? Você vem extrair. Aí vai estar aqui, ó, como puder, com Free Fire, Android, data, vai colar aqui, beleza? Colou aqui, tropinha, já era, já vai estar a custo do seu Free Fire, tudo certinho, beleza? A custo. Então, galera, esse aí foi o vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se foi muito rápido, tropinha, volta um pouquinho pra trás, beleza? Então, esse aí foi o vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa o likezão e falou, até o próximo vídeo. Fui.